cenas no na stream. A stream já começou. Já podes mandar para o Paulo. What? Onde é que estamos? Ah, então siga. Vou já meter a in-game. Já está. Sou um gajo. Nem tenho tempo de respirar. O pior é que eu... Por acaso hoje eu joguei um bocadinho com o Robert, já devo estar mais fresco. Não entrei com nenhum, meu. Queres que entre então no Paladino? Não sei, se quiseres. Eu posso ir. Eu estava a pensar em ir para o Rogue para fodê-los. Então siga. Eu estava a esperar que saísses e entrasses no Rogue. Tá, estou a entrar no Rogue. Já ressuscitei com o outro, estou a entrar no. Então pronto. El Paladino! Não vinhamos para fazer uma coisa e estamos a fazer outra. Hero de puta! Hero! Mano, tem que ser, mano. Foi fazer café, mas peguei no whisky também, mano, não esqueças. Claro, mano, já. Não há café sem cheirinho para ti. Claro, claro. Não há, não, não há cheirinho sem café. E eu estou a fazer as missões lá do Monk. Hã? Uma cabana, e está todo morto. Pedra, pois, estão a fazer tudo. Estou sozinho, mano. Estou sozinho com um NPC. A ver da fountain. Já estou aí. Ah, já estão dois a vir. Já estou a foder um. Mandaste ali para o Paulo ver, é isso? Ei! Sabes que o Paulo vem? Sabes que o Paulo vem? Temos de falar dele, resposta que ele vai ver. Isso aí é que está muita gente, mano. Não vai dar para fazer isto. Não está pior que no dia, já morri. What? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não tinha visto 6 com healers e o caralho. Chama aí na tua guild, chama na guild. Quanto chama-se a terra? Dá-me cheio, mano. Ok, guild. Vou dizer quantas membros tem na minha guild. Online. Ah, por acaso tenho 12 online. What? Não pensei, que tivesse tanto. Let's kill orcs in... como se chama? Darkshire? Darkshire, já. Já, já. Meu. Estamos na mesma guild. Já. What the fuck? Eu queria continuar a escrever e... Depois viste a minha carreira. Não, carreira até calibrada. Holy Spirit. O que é que os gajos têm com esta zona, meu? Faz algum sentido isto? De qualquer maneira, vamos para as dungeons, não? Então, vou para Stormwind ou com o Robin? Com o... Ah, com este. Devia ter mandado um grito lá, um grito ali. Let's go, Darkshire, help. Não, mas já agora vou mandar em Stormwind. Não vou para Stormwind, vou. Quase que matava um, mas não matou ninguém. Mas não matei ninguém. Mas não está mais ninguém, só estás tu e eu. Quando chegar. Olha, temos que combinar aí até que horas é que tu podes ficar. Não tanto como noutra vez. Ok, não há uma hora, isso é perigoso, sabes isso, não? Quando não há uma hora fixa, é perigoso. Não tenho uma hora, mas a cena é que amanhã tenho que levantar mesmo cedo, tenho um pessoal que vem buscar comida cá em casa. É só por isso. Eita, tá muito gente. Warwick, Warlock, Rogue. Estás aonde? Quer fugir? Estou a estou em Stormwind. Com o Rogue? Sim. Ah, ok. Vou tentar ir rápido. What? Um tanque aí contra a torre. Vou tentar usar. Vou usar a pedra. Vou tentar ir para aí. Quer dizer, não vou passar o mesmo, vou para o Braus. Já mandei um grito em Stormwind.
Acabou, andei para a frente. Queres que eu fique aqui ou. Já, não vai, não estou cá. Sim, mandei o grito, isso está no mundo, eu estou, acho que vai o pessoal todo para aí. Não sei, vamos ver, mandei gritos. Dois gritos. Okay. Já estou aí de avião. Como é que se chama? Mete-me para a party. The Scud, não. Darkshire, The Scud. Estou escondido aqui numa zona. Numa zona. Atrás das casas, de montanha. Mas ele está no caminho, estavam escondidos quando eu apareci. No caminho para aquela missão, lembras que tinha um gajo que está mais afastado no meio da montanha, sozinho numa torre destruída? Sim. Eles estavam a vir daí para aqui para a cidade. Andavam, devem andar para um lado e para o outro. Foda-se, lá estou, a cagar na puta da tecla, tipo burro. Devem estar a andar para um lado e para o outro aqui nesta zona. A foder os low level, sei lá. Devem andar naquelas duas zonas. Aí e depois em Ravenhill, Darkshire, Ravenhill. Não percebo. Porque é que ele está com esta. Com esta panca. Ah, está ali o gajo ainda. Chamar. Vamos chamar. Acho que é Healer. Eles tinham um druida Healer. E acho que o chamar também é Healer. Ah, está ali druida, acho. Tauron druida. E este é aqui. Não consigo ver. Não sei o que é este símbolo. PVP. Não, quem está ali? Estou a chegar. Estou escondido para já. Eu daqui a 20 segundos tenho, 28 segundos. Tenho a bolha de volta. Isso é que eu cortei a total fazer. Quando andava a jogar a solo e caralho. Os gajos vinham para cima de mim como lobos em cima de um osso. Bem, pum pum pum. Boa de vida, tu? Não. Bora comigo. 376. Qual é que é o teu gear score? 376 de vida, mas até para aí 50 mais. 445. Eu tenho 435 depois. Olha, é só mais 10. É o que eu vou lá estar, tenho mais 50 faz de vida. Estou a chegar, estou a chegar ao avião. Já te vi. Ui, que puta de seita! Estão todos aí, vai se foder. Já vazei, já estou invisível, já estão à minha procura, não tem conta. Estou aqui escondido à beira desta casa. Filha da puta, estou a ter contigo. Ih, tem boé, tem boé, mas já está a gente aqui ali a lutar. Ah? É não, são os NPCs. Pois, estão a fazer os NPCs. Aqui um rogue, low level. Olha, estão a lutar ali. E um hunter muito forte, com menos de vida. Tem um rogue lá dentro, que é morrer. Matei um rogue. Mataste? Era por aqui com ele lá. Não sei, estava meia vida, mandei-lhe um spell, morreu. Não sei porquê. Nem como. Está muita gente aqui. Um mage da nossa equipa, da Alliance, da nossa equipa. Já não está ninguém. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ih, estava à beira do. Ui, está-me a disparar. Viram-me. É, acertaram-me. Estava à beira do flight path. Eles acertaram-me, mas. Não vieram atrás de mim, acho que foi o Rock que mandou a rede para mandar abaixo do avião. Meu, os Rocks com 500 e tal de vida. Com 500 e tal de vida, meu, isso são Rocks. Eu vi, como foi que eu disse, o Hunter com 700 e tal de vida? Não, 700, 600, 400, 500, já não lembro. É absurdo. Os DQ tanques acho que ficam 1 milhão de vida, acho que. Puta, Warrior, 560. Não, não dá. 500 é tipo a média agora, acho. Como é que fazemos? O que é que queres fazer? Dá, aí cagarmos nisto, vazarmos e pegarmos nos personagens, nos anões e. E como é que vazamos daqui? Ah? Como? Olha, vai buscar o teu, eu tento atraí-los para o outro lado com o Paladino. E tentas fugir para uma zona que possas fazer a pedra, Hearthstone. Se calhar lá em baixo da casa, talvez. É. Yeah. Ao menos eles demoram a chegar, o tempo que eles demoram a chegar. Onde é que estás? Estás dentro da casa? Eu vou fazer agora... Estou dentro desta casota, vou fazer a minha stone. Com quem? Com o Teodoro? Sim. Ou vou para a Stormwind da Viena. Não dá, que eles vão matar muito. Não, da Viena não, pois vais foder. Eles estão todos lá. Não, faz a pedra ou deixas aí. Vou deixar aqui. Tens a Dalaran e depois vais fazer o teleporte da Dalaran. Tens a pedra da Dalaran. Ou a da Grimson. Tens as duas pedras. Olha, eu vou ficar aqui, foda-se. Não tenho pedra, vou sair.
Não tens a pedra de Dalaran? Vais para Dalaran? Tem Tens até no cooldown. portal. Também? Qual? Tens Pedra de três Dalaran? pedras: Dalaran, Earthstone normal, a Dalaran e a Garrison. Não, não tenho aqui. No saco, não tens? Não, deixei no banco. Pensei que nunca mais ia precisar disso. Já A não minha tenho. para o paladino é bem importante, o que estava a dizer agora. Quando faço a tática da bolha pedra, né? Se usar a stun não funciona, por causa de ter muito Vou tempo entrar. o charging. Está carregado durante muito tempo. E usa então a pedra da Lara ou a da Garrison, se a outra estiver em cooldown. E já consigo. Vais entrar? Então, Estou no vou ar, fazer. estou no ar e para a beira do flight Não, path, já estou, sim. já, acho que não me estava a ver. Tenho já NPCs todos Ok. vivos ainda. Ok, então cá, que eu posso ver então. Vou. Qual é que é a pedra? Onde é que ela está? Está em 3D5. Vamos lá? Está ruim com a pedra? Usa a pedra. Eu ainda estou no paladino. Baza com o anão. Ok, está. Sim, baza com o anão para já. Já está a meio. Não estou a ver ninguém chegar. Já está ruim. O Warlock a atacar-me já. Chegou o meu McDonald's. Vai lá, vai lá. Estou a tentar vazar aqui. Que bala que eu estou a jogar com o Warlock, é só jogar com uma. Caralho, já com uma. Sim. Vou mudar de cidade com o Paladino, que já estavam É? à minha beira. Oh, go, vou correr, Espera aí, pá. mano. Yeah. Eu vejo se tem alguma mensagem no gajo. Tem uma mensagem no gajo, espera aí um bocadinho. Que gajo? Mandou. Uber Eats. Yeah. Já estou em Boralos com um paladino. Tem que descer, mano. Tem que descer. Tem que me encontrar com ele na porta da parede. Vai, tranquilo. Olha Acho que eu que ele vim está com aqui. o meu. Espera aí. Acho que já O meu boneco só tem um corno. está. Já desceu. Tentar fazer a pedra. Ai, está aqui um gajo. Aí, pois é, porque aqui já morreu. Está um rogue no Innkeeper. Está um rogue no Innkeeper. E como não tenho as mesmas barras da vida, pensei que fosse um gajo da Alliance. De repente, como atacar, começou a atacar. Tipo, aparece-me a mesma cor da barra amarela. Como está diferente das do Paladino, nem me apercebi. Ah, foder tudo. Agora, se ele não estiver aqui à minha espera, estou fodido. Não vou conseguir. Primeiro X, primeiro. Será que é assim? Então, basicamente, é começar a jogar Dungeons para já, bota ponto. Vamos, eu estava com pica para as Dungeons. Até quatro. Vou tentar fazer o stun rápido. Antes que alguém apareça. Estou na cava do Innkeeper. Já foi onde eu fiz. Yes. Está, já basei. Grande chamar, healer. Já não se lembra como é que se chama. Estamos em Stormwind. Darkshire is under attack, motherfuckers. Minha veio para o leite de merda. É só posicionar Então, mano, conta-me coisas que não fui para o que tinha essas duas formas. Cocó. Isso tem que ser off-stream, bro. O que é que eu quero fazer? Ah.
Night. Bem, aqui é o Will. Este Red, Farsight, andar acima da água. Este é o meu bichinho. Este é o rápido. Ok, este Totem. Este é o Runes Lockers. Ok, este aqui é o Totem. Posso meter dois Totems? Okay. Spells. Spell Lightning. Spell Heal. Heal. Shame. Este é para tirar as cenas. Este é o Rain Heal. Ok. UF. Good. Este é para fazer o X. Seja mais rápido. Aqui é Chain Healing. O que é que este gajo tem? Lightning with you. O que é que este gajo tem esta animação? Ok. Já estou de volta. Já sei como jogar. Já sei como é que se joga outra vez. Eu nem olhei direito. Mas eu confio. Deve haver este NPC aqui, que tem uma cena de uma área à volta dele. O Officer Jackson. Qual, mano? Que é, não, não tem área nenhuma. Quem aparece um círculo assim azul claro à volta dele. Eu não vejo nada. Tipo, tá a área de... Ah, agora... Ah, não, não é, tá. Tipo, o range dele. Não sei porquê. Só o que eu digo, para mim está normal. Diga, meto o MacQ. Que é isto, cenários? This feature becomes available at level 85. What? 85? Cena nova? Que é isto, cenários? No Dungeons and Raids, cenas para meter o Dungeon Finder. Não, aparecia. Tem Dungeons, cenários, raid e primeiro grupos. Aparecia. Cenários? Não era só Dungeon, raid e primeiro? Nem me lembro. Não sei, parece-me que fica bem ali. Não estou a estranhar o botão. Se meteres PVP só aparece 3 escolhas. E meteres o outro aparece 4. Tenho a impressão que não mudava isto, que aparecia 3 e 3. Mas bem, já estou enganado. Não me lembro. Mas fazer PVP. Ai, pega lá. Battlegrounds. Era nesse Kirmish, bro. Quardock. Dungeon Finder. Random Healer. Tech Party. Ui. Estás a abrir a garrafa de whisky? Já está. Peraí, deixa eu ver se eu bebi um café ao menos. Ah, já bebi um café. Só para lavar a. Só para lavar a chave, né? O café. Qual é o que é o máximo loot que existe neste momento? O nível do loot. Do gear dos itens? Sinceramente, sim, não sei. Os itens normais, não sei se vai até 470 e tal, 480, se calhar, 480, se calhar, tipo, os raid em... Yeah. Dá para ver isso. Se formos aqui às raids, tipo, a última raid, tipo, loot, tipo, mítica, deixa eu ver. Mount, não sei o que, 475, estás a ver? 475, acho que é 475, é o maior nível dos itens da Raid em Mítica. Mas depois tens os itens especiais como a capa e o neck, que acho que tem até. Acho que vai até 500. Acho que vai até 500. O que faz com que possas ter para aí 480 de Gear Score. Yeah. Se tiveres tudo em 475, mais os outros no máximo. Pois, porque tens o chest, o shoulders e o head, que começa em 475, mas depois com o Nibelu, se calhar ele ainda vai ficar maior também.
Não, ele, sempre que escolhes os anéis à volta, ele aumenta mais um bocado o nível. De quem? Do chest, do head e do shoulders. Tens o gear, o valor do gear de base, e quando escolhes os anéis todos Não, é o último. do É o item, último, né? aumenta-te o gear score do item mais É um mais bocado. simples, só. Pronto, então vai para 480. Se Yeah. calhar, porque aparece 475, mas deve ser 100, 100 cenas. É isso, é capaz de ser isso. Ui, onde é que está o tanque? O druida, 7 focos. Ai, já fizemos esta, não já? Não lembro. Acho que não. Cheira maconas. Estou eu vou concentrado. Só com uma mão. Com uma mão. Não, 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 estou a jogar. Infelizmente tenho uma que da nossa ficar frio. Calma, calma, tranquilo. Está tranquilo. O gajo está aí devagar, não é para baixo. Achei que fosse boss isto. Opa, Moano, você tá demais. Este vai ser chatinho. Este gajo está com muito mob em cima dele. Aler now is now the leader of your group. És tu o líder agora, mano. Why? Não sei, agora fazer. Se calhar é porque o líder é que decide o ritmo que eles vão, caralho. Curto a tal animação da água. Parece que faz-me pensar aos desenhos animados do Last Airbender. Antes de eu conseguir mandar um. Estou eu a clicar.
Ei! GPS. É uma caixinha aqui, nem tinha visto. I require a target. Essa não fizemos, não? Fizemos a outra que parece com essa, não? Já, são semelhantes. Está a usar. Está a 80% de vida. Eu sou forte. Parece que tenho o. Tenho o boi de heal com esta merda. Mas se calhar até foi essa que fizemos. Foi, não foi? Começo a pensar que foi. Será que eu falei isso? Porque às vezes não vejo barras desses. Não estou a ver, caralho. Por acaso tinha que mudar as minhas barras. Gosto mais das outras que tenho um paladino. Ui, já passei o Saleb nesta fight. Não, por muito tempo. Posso passar um par. Não, eu passei, no fim. Pô, avançaram esses caralho. Pô, mandou um pico agora. Silence, fodeu. Mas matá-lo, bro. Foi ele, fodi o gajo. Fodi-me. Ganhei com confiança. Não tenho ele. Já estou a fazer o Santos. E morreu também o gajo. O Arya. Foi ele, começou a tancar as caras. Foda-se, veio para aí com 3 Silence seguidos. Tens que sair, está no chão, uma cena que está no chão. Eu fiz, eu saí, apareceu-me outra em cima, O outro estranho. What? Já caminha. Picava. Não, joguei na confiança demais, estava a querer dar damage, depois quando se concentra-me do. Foram para trás, é? Não sei se é. Se deste lado do muro, mandei vocês para a presa, né? E meu único ficou lá. O Warrior começou a dar a fight, quase que morre. Não
require a target. Estava a dar ali em ti. Já saí. No início estava mesmo em cima das cenas de lá. Não estava a ver este tampido. Dei boa damage mesmo assim, não é? Ui, o mesmo staff. Não, melhor ainda. Que? Dois upgrades de staff na mesma dano. Sim, eu tive uma arma melhor no bicho antes. Na fight. Head? Arma. Uma espadinha. Círculo agora. Oi! Fez as putas. Ah, então se eu puxar, aí tem que ficar aqui dentro. Tem que ficar dentro do círculo deles. Não sei se tinha que se fazer alguma coisa. Mas foi para o caralho, mano. Vamos ver. Morreu tudo? É um bichinho que vai matar. Primeiro damage. Quem? Tu? Eu. Nesta fight foi, primeiro. 4 capas de damage. Das 3 e 3, 3. Eu estou a ver o total, estou em último empatado com o último. Não, acho que foi só desta fight. Acho eu. Em primeiro, por isso só pode ser desta fight. Tu tens metade do meu damage no total. Não é mal, atenção. Foda-se, é bom, caralho, mas não devia ser, não devia ter nenhum damage. Nenhum damage. Os Vilas não têm direito a damage.
para o caralhinho. Endereita o caralhinho. É uma questão de ter, até tu começares a ficar todo ocupado com os gilos e nem vais querer saber disso. A cena é que vai ser, mais tarde vai ser toda a gente. Quando o pessoal começar a dar wipes e o caralho, vamos começar todos a tankar e a ter mais. Temos de ter mais consciência dos spells de ar e não sei o quê. Aí sim vou levar a cueca. O caralhinho ali. Não acertes. Foi uma damage. Olá! Um neck, bora lá. É, meu comeu. Neck e arma. Já estava a dar a pena. Mas acaba a dungeon, é agora o último. Não, não foi esse, mas quiser. Não, o sapo não, é que não fizemos. Não, não foi esta, não? Acho que chegámos a fazer esta. Foi esta, não. Foi esta, foi, tens razão. Parece que dá mais damage estes bichinhos. Deu mais damage ao... Só que agora fizemos, foi a dungeon toda. I see you, interlopers. You tread on sacred beings of never-end wealth. What makes you think you can challenge me? Deu mais damage ao tanque esses bichinhos aqui atrás que o morcego. Acha que o tanque perde um bocado o agro às vezes? Para o warrior. Também o warrior abusa um bocado. Não dá para caçar aquilo. What? Ah, eu consigo castar, estou a castar a mesmo. Ei, puta do meio disto. Mano, vou começar a ajudar. Ufa! Já estava contigo estacionado. Mandei-te um heal, interrompei tudo, acabou. Nada, deixa eu andar aqui. What? Ah, pois. Aconteceu coisas, tá, deu as habilidades. Fica tu. Vou sair da parte e vou comer o meu nano. Já temos dungeons novas. Devia fazer pausa aí na stream para falarmos das novidades, olha só. Stream pausa. Okay. Já vimos, pessoal! Macacacacara! Espera aí. Just chatting.
estamos online, já estamos a falar. Um novo! Obrigado por esperarem! E de pouco. Não percam as próximas dungeons! Para os próximos episódios, que nós também não. Vou meter a parte. Tururu. Será que ainda está uma pancada lá? Não, estou com cheiro. Darkshire. Darkshire. Eu tinha esquecido o nome. O Paulo não me comenta, nem bem ver, o caralho, que foda. Porque é o AU e nem diz nada. Se fosse o Cuisine Royale. Aí tem este mount, estes dois. Está bonito este leão assim em fogo. Assim quase estás aqui estar na shop. Já, yeah, está bem fixe este azul e branco, não é? E este aqui? Já. Dois gajos com o mesmo. Este azul escuro e claro. Também fogo. Achei bem bonito, não passou aqui por mim a colégio. Yeah. Por isso que eu estou a inspecionar na shop do jogo, se não é comprar. Ah, já, yeah, é comprar. 25€, mano, que custa esse mount. Dinheiro real. Claro, duelos lá para fora, duelos, não é que seja muito duelo, não é? Não deve demorar muito tempo. Eu estou aí para lá, não é? Não posso meter a... Não posso meter o puto do boneco. What? Well, that's... Caralho. Ai, não dá para te mandar. Vais no canto inferior direito, na cena, na shop oficial do jogo, aparece lá, chama-se Winged Guardian. Okay. 25€, dinheiro real. Tens um que custa 30€, um cavalo de fogo. Warforger Nightmare. Um cavalo mecânico de fogo vermelho. 30€, o puto do mount. Ei, missões. 30€. Ah, esta não me estou a ver qual é esta. Esta é dungeon. Tem noção que o puto do mount. Isto é outra cena que não faz sentido no jogo. O puto do mount custa quase tanto como o cenas mais barato da expansão, da nova expansão de Shadowlands. What? Onde é que ele está? Já está a começar? O Shadowlands. A nova expansão. Podes fazer a pré-comanda. A encomenda. Antes. Conseguis, mano, matar os Quem? Eles têm um mais que healer. Ah. Ah, é um boneco que é healer. Se vives o todo no meio de chão, se conseguis eliminar, aí. Ok. Eu tenho que me concentrar mais a dar a eles. Estou a levar na boca. O gajo começou esta luta um bocado estranha. Uau, foi hardcore, não estava à espera disso. Eu acho que não me lembro desta. Tem umas estátuas gigantes. É. Já fizeste comigo, não lembro. Eu lembro de andar perdidos por aqui. Não é, mano. Está muito bem. Tá, o gajo já está a dar damage, já está controlado. Pode ser. Fuck! Trouxe um gajo comigo. É, agora está com o link. Espera, o link limbo.
Cadê alguém? Ia fodendo tudo agora, não. Ia fodendo tudo. Puxei um bicho sem querer. Estamos também num beco, está a perder água. Quem é que se põe? Alguém jogou. Mas vai rápido. Mas não vamos perder tempo, né? Para toda. É. O agro, meu. E só daí ele. Ainda foi eu. Não, não. Eu com a AI. Estou What? Por que estou a ficar sem mana? Tá tudo? Fiquei sem mana. Agora esta é que foi. Usaste pelos nos bichos. Usaste. Claro. 8 capas de damage então, é por isso. Cruzar os braços. Vou deixar o gajo morrer. Pode ir, para amigo, não tenhas medo. Ai! Estou a correr na minha direção. Já tens mapas, só que vou ter que ser evolução. Vamos um arcano mesmo. Eu não vi que ia dar o meu totem. O novo.
Ah, é que dá stun. O totem do stun. Tenho o totem do slow e o totem do stun. Ah, eu não tinha visto que o gajo já tinha ido. Vou lá para a frente. A vida aqui de meia. Tenho um talent qualquer, não. Agora tenho este totem. E este totem. E este totem. None may steal the secrets of the makers. What? Por que a vida dele de repente apareceu? Por que ele mexeu? Fodeu. Não é que fodeu, mas... É que eu ia mandar a minha área e já ia clicar e o gajo começou a fugir para trás. E ia sair da área para nada. Yeah, bracers. I don't care, damage. Já acabamos a luta. Só estávamos 4 na parte, já não temos tanto. Vou escolher os itens que têm mais item level. Em vez de estar preocupado com os status. Mas falta-nos um monstro. Um boss. Falta-nos. E que é para fazer? Mighty Kills. Mighty Kills. Quem é que é o líder? É o Ben. Para meter outra vez aqui. Deu o quê nesta cena? Dá. Vamos já para a zona do boss. Eu acho que até dá para ver assim, tá? Se eu meter o meu Warlock, o meu bichinho. Player, if you would like to find another place to finish your run? Yes. Sim. Não consigo meter yes. Sim. Não consigo meter yes, mano. Está preto o botão. Sou eu o líder, tem certeza. Eu também sou, mas tu... não és tu nada o líder. Eu não posso clicar em essa. O que é que me apareceu? Mano, man, vamos fazer. Dá gelo ao meu bicho. Ao bicho de quem? Ao meu bicho. Ah, já, dou. Já mandei atacar. Mas isso ele consegue manter a água. Acho que não vai dar. Vou deixar de tankar. Ok, já está o tanto, já deixei o tanto aqui. Sabes o caminho ao menos? Para matar quem? É, só ver o mapa. Olha, tá aqui. Deve morrer rápido isto. Tá, já estamos os 3 já. Já deu tanto para os bichos. Ah, tá. Deixa eu ver com o bicho. Estamos 3 já. Vamos sair. Eu acho que se mantendo o bicho vivo, nós dois conseguimos.
Então, bro. Tu, olha, estou líder, tenta pôr agora aqui. Não, não dá. Quer dizer, posso sair e meter outra aqui, mas eu espero, já não quero dizer que seja esta dungeon, já não sou. Está bom, cheio, leave party. Quer dizer, vou fazer tipo alto primeiro, que é para não ficar aqui, sei lá o que. Não, leave instance group, acho que dá. Leave instance group? Já, yeah, deu. Tenho que ir reparar. As armas. As armas. Tem uma cena que fodeu, não sei o que é que está a foder. Acho que é o Ed, meu Ed está a foder. Mas é o Ed, então. Isto vai para o caralho, isto vai para o caralho. É a arma. Caralhinhos. 51,47 caralhinhos. 50,45 caralhinhos. 49,47 caralhinhos. Tudo para caralhinhos. Tudo reparado, tudo reparado. E vou meter outra dungeon, bro. On cooldown. What? Estás em cooldown, bro. Acho que eu não posso bater nada contigo. É, porque eu dei livre. Porquê que deste livre? Faz algum sentido. Eu já não tenho esse debuff, mano. Onde é que estás a ver isso? É, quando eu quero começar. Vou fazer join this party, press one of your group members. Faz livre, faz livre. Faz livre parte, vamos fazer parte. Yeah. Yeah, tá igual, só lá, contando. É. E o. Falta 45 segundos também, erramos. Sei que era meia hora, estranho. Agora. Não, não, eu não vou ver este tempo. Quer ir lá para baixo, ver se ainda está lá aos cais? Podemos ver. Eu acho que eles vão estar. Achas que vão ainda? Uhum. Não tem nada a fazer, as filhas das putas. Estou a clicar nesta que é o gasto. Queres ir então? Estou a chegar. Vai. Darkshire? Darkshire. Agora também já vai dar para aqui. O caminho. O caminho, posso pôr em view? Ah, pois. Já está. Healer, normal. Tenho sempre que fazer a wipe uma puta de uma vez na dungeon, meu. Sempre a caber algum momento que me fode. Que eu fode a puta da. Da dungeon. Eu vou-te dar a Soulstone. Soulstone. Estava agora a ler como é que é. Soulstone! Uma filha da puta! Com licença. Adivinhei. A Soulstone é uma filha da puta. Como é que vai isso, meu? Com o coronavírus? Está fodido, Lisboa. Estás a par. Eu sei. O país está tranquilo. Lisboa está com o triplo dos casos. Porque andaram a cheios de vaidade durante este tempo todo e fuderam-se. Yeah, eram os maiores. E aqui em Lisboa não. No norte é que são os tolos que vão para a praia. Agora, antes de começar esta merda a sério, estava tudo na rua, nos cafés e o caralho. Minha vida. Eu nem saio de casa, não. Eu sou casa e trabalho. Eu acho que é bom. O gajo tem que, não pode facilitar para. Yeah. E a Filipa também. A Filipa aqui é que puxa mesmo para mim para ter mais cuidado, para não tocar isto, para não lavar as mãos, para dar as mãos. Acho que não pensou, estou a cagar para essa merda, mas ela foi de fome boa a cabeça. A gente vai prevenir que remediar. E para já não estou a ver. Estou a ver muito o corpo, mas ainda não vi ninguém por aqui. Vamos seguir a seta? Ah, está aqui um Demonon, está? Salve. Já está. O que é que eles fazem na vida, meu? Ficam aqui o dia todo a matar homens, Alliance. Tem mais nada a fazer eles, foda-se. É. Eu posso fazer a... Pôr a Kazi? Kazi para a pedra? Kazi para a pedra? Kazi para estar um menino outra vez? Pois, mas pior é que agora está para um fly para a pedra. E o Flight Fat não morreu.
Podemos ressuscitar e aparecer logo no, e ir logo para o flight path. Yeah, vamos fazer isso então. Estou à espera. Porque a pedra demora. Estás-me a ressuscitar? Não, não, estou à tua espera para ressuscitar. Olha que o gajo não está muito longe. Não vai já. Estás a ver aquele tal. Ele está ali, ele está a ver. E está bem perto. Mas estou nas costas dele, não é? Ele vai passar. Já está a sair. Pois, ele não anda para um lado e para o outro. Vamos esperar. Já está. Já estou a voar, tchau aí, filha da puta. Já está. Acho que não morremos aqui, pois não. Ele não consegue matar-nos, não é? Falar coisas pessoais, caralho. Usei o meu spell. Ei, quem é que se calmou? Ah, já estamos em 45, mano. Estou a... O que é que é? Estou a 7 níveis do... No meu outro chama. E parece que não tive esforço nenhum, não fizemos esforço nenhum por aí chegar. Não, vai ser tipo rápido. Não fizemos nada. Já nem sei se vale a pena estarmos ali naquela zona, não, sinceramente. Pois, se calhar não, ficamos só dando duelos e caralho. A cena é que enquanto estivermos down, vamos andar sempre a subir rápido. Quer dizer, agora não subiu tão rápido como nos outros dias, mas. Com a cena da experiência era para baixo. Quer dizer. Já não temos a experiência, por isso é que não está a ser tão rápido, sim? Killing monsters, ending up with quests, increased. Ah! Mas essa já existia, se calhar. Sim. Experience gain increased by 100. Ou seja, ainda temos o bónus. Ou seja, se ganhamos mais 100 de experiência, 100% de experiência, e ainda ganhamos mais 30% se for a fazer quests e a matar bichos. É. Yeah. Ou seja, será que é melhor no fundo tentar seguir um... Também temos quests, pois, e nas dungeons também tem bichos para matar. Pois é. Faltas tu aceitar? Não, já aceitei, falta o DPS. Foi o DPS que faltou. Yeah. O DPS é filho da puta, né? Agora falta tampa outra vez. Deve ter ido com outro qualquer. Traitor. Traitor. Está-se a preparar para o PVP. Ai ai. E o bichinho não de desaparece? Lá, pois, antes de chegar lá, exatamente. O teu bichinho não desaparece quando estás no mount? Não, vem atrás. Caralho, esta conheço, esta. Conheço. Lembro-me de ter-os feito. Tanque é um paladino. Oste. 5 capas já devia. Já sabe truques, pronto, já sabe. Pensei que íamos salvar lá para baixo. Eu estou a seguir. Ele lá sabe o que está a fazer. I didn't have a target. Grande heal. Minha área. Ui, maior damage. Quem é o maior damage? Caralho. Ó, já é o Warrior. Warrior. Ó, já sou eu outra vez. Ah, porque eu parei de fazer isto. What? Irrita, ué, foda-se. Something first. Esqueci três cristais para mim.
agora que eu devia ter feito isso. Ah! Sai da minha área então. What? Porquê é que ele levou 30 damas de repente, meu? Queres-me explicar? Então deram erros. Eu acho que vou dar ao tanque a minha Soulstone. O que é que faz essa Soulstone? Ele está a chegar ou...? Ele morre do Sushita com 30 de vida, mano. Eu estou limpo. Eu tenho isso, mano. Não vi, mano. Eu tenho um spell que faz isso. Porquê é que não usas? Quer dizer, eu não tenho um spell, eu quando morro é um passivo meu que eu posso fazer que se chama Resurrect. Está é só para ti? Sim, sim. Eu agora meti o meu tanque. És tu que escolhes? É quem dás? Sim. Normalmente os Warlocks dão os healers. Desculpa, Ju. Estou a ver que o Willow já deixou de dar damage. Passa a burrar, que está de merda. Não, mas estou meio hipado a jogar. Não estou com aquela... Como é que se chama? Que cansa. Dexterabilidade. Não é que é ganso? Deixa mais, mas por acaso estão a levar mais damage. Quer dizer, ele é tipo. O tanque está a 49, nós estamos em 45, né? Estamos, se calhar, não estamos com um bom level para esta dungeon. Por isso não acompanho tanto o damage que eles estão a dar para o meu heal. Mas não estou com aquela facilidade que estava no outro dia a jogar. Estou mais. Mais hesitante, mais. Menos confiante. Não estás a sentir? Ah, não. Não puxaram outra ali atrás. Alguém puxou uma atrás. What the feeling? Foi o Marcos. Não sabes que foi o Marcos. Eu sou. Não sei, mas estou com boa low, por isso. Andaste para trás? Ah? Andaste para trás? Aí eu fiquei low, mas eu não andei para trás, eu estava aqui, onde está o meu totem, estava sempre aqui tipo, nesta zona, não pensei que então, tivesse. Então se calhar foram eles que vieram para ti. Eles, ou como estava com a câmara de costas, o gajo lá estava a andar para um lado e para o outro e aproximou-se mais de mim e começou a dar damage, eu não vi. Yeah. Ou então foi que me aproximei mais, mas não achei que estivesse tão perto dos gajos quanto. Hm?
Que é isto? Tenho cervejas. Quem é que me dá cervejas? Onde é que está o nosso tanque, mano? Mano, ele não está aqui, o tanque. Ele qual é esse cível, mano, o tanque? Está morto. O tanque está a tankar alguém, mano. Está morto o tanque. O tanque está a FK, mano. Vou dar fear naquele. Ok, sai. Ei, tinha dado. Então estava a levar tudo deste gajo. Ele ficou FK. Esquece da wipe. Bela merda. Já lhe desconecte. Mete aqui, quer dizer, não estou aí. Não, não, já voltou, deve ter dado break qualquer jogo dele. E apareceu aqui outra vez este gajo. É não. Já está. Já está. Bem, vou dar ele, já. É o tanque, já está. Oh merda, quem é que trouxe aqueles todos? Oh, foda-se. E outra vez? Não. Eles vão nem me atacar a mim dessa vez. Ei, estão a atacar a mim. Foda-se. Ai, o caralhinho, meu. Mais um boy. Anda, essa leve! Onde é que eu estou? Ah, fiz tip out. Saindo pela porta faz tip out, eu não sabia. Vou spamar eles. Eu tenho que dar stun quando eles estão em range. Posso dar stun da área de vários. É, o gajo deu disconnect por isso. Houve um boss que foi para cima. Um boneco foi para cima dele. E nós fomos para a frente. O área dele começou a atacar. Quando olhei para trás, o gajo estava lá em cima ainda, a levar damage de um mobo. Já, eu vi. E nós a matar para aí 3 ou 4 sem tanque. E eu a tentar selecionar o tanque e ele estava out of range ou estava. Não estava line of sight. Foi por isso que olhei para trás. O gajo estava no caralho mais bem. E eu falei, será que está o tanque? Eu clicava no portrait do gajo, na imagem do. Do gajo. Ah, I'm gonna die. Porquê? Ele faz mal, mas não pode ver. Faz mal? Ele usa muito cedo o heal dele. Ele estava bem com 75%, eu estava a dar ele tipo fácil. Ficou com 75% e meto-lhe full life, estás a ver? E de repente ficou ele full life e dei o meu heal desnecessário. Ele tem que usar o heal dele quando tem menos vida para a situação mais ou menos de emergência, porque quanto menos vida ele tem, mais heal ele dá. Yeah. Estás a ver? Agora foi fixe, que eu não estava a dar ele. Pronto. Podia ter esperado mais um bocado antes de voltar a dar ele. Mas como começou a tankar sem eu estar atento, ficou ele sozinho full life, tranquilo. E agora estou a recuperar a vida dele. Pouco. Coisa mais simples é este gajo. Bora lá. É. PV, se quer. Sim, que
Já viste agora o heal que ele deu a ele próprio? Não estou atento à nossa vida. Pois, pois, pois. Só dá para ir com 30% de vida. É. Está bem, eles com o bicho. Tem que lhe dar stun, ele está um stun nesse game. Ah, ele não usa nada, ele tanque. Número 12. Eu não tenho stun, tenho um fio. Eu tenho stun, mas estava em cooldown, estava em 12 segundos ainda. Vem ainda agora, mas como era boss. Hã? O tanque tem. O. O que se chama? O. Honor, Honor, sei o quê. Não me lembro o que se chama. Ah, acho que já usou. Agora vem, agora ele está. Não, mas deve ser demais. E ele depois tem o shield dele também. Para dar mitigate no damage. Está nos dois. Pro player. Não, não aparecer uma barra de bichos. Espero que não tenha, já não é difícil. O mais chato é que. Era ali uma quest. É, a quest da trap, já me lembro. Não, outro ali atrás, não tem. O mais chato nem é o clicares, é estás a fazer um spell e de repente o boneco está morto. Ah, eu não tenho a target. Yeah. Está tão cabal outra vez já. Está tão cabal. Tem que usar as asas. Ah, bem que é. Atrás, quem está mais atrás? Já sei, mana. Foda-se, bosses e mobs, não sei como é que não demos hype, né? Eu vou aceitar esta quest. Sinceramente... Shoulder mode. Eu vou aceitar também.
Não ia para falar o que o gajo estava ali a dizer, não. E esta da drop? Ah, agora desapareceu, não? Apareceu. Já tinha acontecido isto uma vez, não? Tem um filme, é? Ele já estava okay, assim. Quem aceita? Quem aceita primeiro é que fica com a putota. Não percebo como é que o mage tem estado a levar tanto damas. Isso é que eu também não percebo. Na feita antes desta, ali embaixo, com o boss e móveis e o que quer, que tinha que irmos levar a imp, ele ficou tão low, chegou a descer boa baixa a sua a vida dele, ficou boa baixa. Não percebo porquê. Assim tantas vezes seguidas sem mano. I must get closer. I need mana first. Oof.
I am out of range. Então. Mais valente, essa luz está muito nervosa. Está um bocadinho nervosa. Paladinos, mano. Está que é mal mesmo, foda-se. Paladinos, mano. Não é por ser paladino, é por ser mal. Mano, sei lá, mas não consigo perceber porque é que é assim tão hardcore. Eu não consigo dar ele. Dá sempre alt damage ao meu ele. Acha que ninguém cancelou nada, que ninguém cancela fears, ninguém cancela ninguém dá stuns, ninguém cancela fears. Eu que sou healer, tento dar damage, tento dar dentro da easy, caralho. Taga no damage, mano. Foca-te em cancelar e dar ele. Será que para cancelar, pá, o stun, a única coisa que posso fazer, de longe, mas tenho um delay um bocado, tenho que me habituar a esse delay, senão tenho um interrupt, mas o interrupt tem que estar à beira do boneco. Pois, vai para a beira. E Fogas, podes mandar altas se quiseres. E eu e interruptos. Eu não tenho interruptos. Então se vou com outro pet. Mas eu não sou melee. Ei, dá-me ao. Vai-se para o outro agora. Manel. Isto dá-me isto. Está um ataco. Epá, pois eu estou aqui a receber merdas, ainda estou a ver. É, recebi os mesmos sapatos. Siga. Leave queue. Leave queue, siga para outra. Epá, não vi isto. Oh, comigo. Espera aí, espera aí. Tipo, já, Dani, ainda vamos fazer uma quest de entregar, se calhar. Que? Já. Tipo, já, tipo. Ah, já, já. Não sei se para. Não, não, tipo, já. Ainda bem que o gajo falou, não sei. Eu não estava a lembrar já. Será que na outra também tínhamos? Está, e agora que sim, agora que podemos sair da. Leave Instance Group agora. Yeah. Salab is not a leader. Follow the leader, Salabs. Follow the leader, leaders, follow Salabs, leaders. Olha! Salabs is the boss.
The fucking boss, já está. Tenho mais mana e tenho vida. Vou guardar isto, não vou vender. Nunca sabe quando é que vou precisar de beber. Faz, nunca senti tanta falta de mana como agora, meu. Quando é assim, mano? Caga nos gajos, senta te bem. Não tinha, mano. Não tinha. Não tenho. Por isso é que estou a dizer. Não vou meter para. Não tenho nada. Não, não tenho medida. Não tenho nada. Tenho vendido sempre tudo. Não tenho aberto stun. Temos o meio. É só para o meio. Eu sei, sei. Mas o gajo estava sempre aí para a frente. Eu não tinha tempo para respirar. Começava as fights para ir com 30% de mana. Agora ao fim. Eu vi. Tu a dizeres mana, ninguém queria saber. Por que eu acho que é o pala... Ai não, o área. Está a lutar um área tank contra quem? Contra não sei quem. Ei, não tinhas ovo, o Senna. Foi não. Não está tão desregulado isto. O quê? Oi. Como é que não foi? Fui. Joguei mal. Joguei o meu trinket antes do tempo. Não sei porquê. Eu nem tenho trinket. Será que agora já ganhaste a porra? Que coitada dele, thank you. Ah, pois, também tiveste mandado a MS e deixaste para baixar. Hã? O que disseste? Tens de começar a dar ele. Mais um? Sim, sim. Este tigre está muito. Dragãozinho verde, hoje, bicho, não é de coisa. Tigre. Mandaste em quem, mano? Não mandaste em mim isso? Não mandei, foi não, mandei para. Como é que tá? Foda, eu estava de costas para ti, mano. Tá foda. O que é isto, meu? Mandaste-me um bicho? Tens um bicho agora? Já tinha, mano. Eu que não uso nas dungeons isto. Hurt elemental. Dá bilhos para fazer parte. Agora esqueras. Agora esqueras. Tens um shield? Acho engraçado as patas. What? Morreste? Alguém me matou. Yeah, what the fuck? Alguém me dá respeito? Sou eu. Stabs on him. What the fuck? You stabbed on him. The big boots. Tinha alguma coisa aqui. Acho que
achas um bocado estranho este boneco, mano. Ele não está grande mais. Este boneco aqui. Será que é uma... alguma poção que ele bebeu para ficar nesta merda? Visage of the Raikin. Só faltas tu. Isso. Yeah, yeah. Isto aí, ui, cheira-me que não gosto de dungeon. Ei, esta é uma merda. Mas para mim é bom. Para logo. Ih, tanta quest. Yeah. Mas cheira-me que vamos levar muito ar. Ih, armas, o cara. E já está. Ao menos é um. Require a target. Require a target, isto. Too far away. Mais damage do que o nosso priest. É, tira da minha área, vai para o caralho, filha da gata. Era do meu heal também. Ataque, foi visto, esta puta. Pensei que fosse ser mais. Mais hardcore, mas foi. Véio, tipo, é o tipo de pull que é bem. Não é nem de mais nem menos, é o que tem que ser. Tô sem bichinho. Cheira-me a pizzas. Está bem para mim, está bem. Cheira-me a wipe, já está. Ele está, portanto, não está a fazer mal, está a fazer um bocado de kite. Para eu poder controlar os heals. Mas... oh, mana já. Mana. Mas o gajo morreu, chegou a morrer, o Rog, acho que. Mana is needed. Estou sem mana outra vez. I need mana first. Vou spamar eles no gajo. O gajo joga bem, tá? Parece. Fazer um bom kite, se não fizermos wipe agora, porque ele está a fazer um kite. Eu não tenho mais mana. Vou spamar como um maluco. My mana is low. I need to target something first.
Esteja aí, está a fazer a... Acho que já tinha começado. Ter todos ao mesmo tempo em grupo, acho que é que no, por isso é que quando jogava plano dizia que o pessoal dos DPS não devem atacar logo enquanto o tanque não está tipo tranquilo. Ou pelo menos atacar unicamente aquele que o gajo atacar em primeiro lugar. O tanque atacar em primeiro lugar. O primeiro target. Que esse aí é o que tenho mais charge. Eu uso atacar o alvo do tanque. Não. O pessoal disse num... na parte, não sabe. Os lados, teoricamente, temos uma boa entregada, não é isso? Temos que ir no fim. Ih, tem boa bota, só aqui. Sabes que esta merda fez? Adoro este spell. Qual? Zero skill. Está a lavar de um gajo, pois. É muito rápido, é isto, era um boss.
Foi estranho. Me dava com a vida amarela este boss. Tá, foi hardcore. Isto é outro boss. Ao menos ele está perto dos outros. Gun damage. Já faltam 4 bosses, mano. Ei, cadê, putz. O gajo tinha skin da Thunder Fury. Enter Locker. Tá bom. O Tank Warrior parece que tem a skin do. A Thunder Fury, aquela item antiga do clássico. Que é bem conhecido. Tipo, o gajo não tem o item, tem a. Como é que me está a mandar com o caralho, meu? Eu sou freezer. Hã? Eu sou freezer.
Eu estou com Leo Interrupt, o Dead Nature Locks, tem uma mage ali ao fundo a fazer tudo. Está com uma violeta. Hã? Os gajos estão a brigar. Eu voltei quase a ficar sem mana. Ainda não estás a ver, tens de sentar logo a ver. Mano, mal acaba a fight sendo este gajo. E não vejo atrás. Só se começar, sim. Fico bem pequenito. Não tem assim, ajudar. Deixa eu parar. Estou desfiado, estou desfiado. Não sei quem é que manda para o caralho, mas eu vou deixar. Não, eu não me lembro. Tem Transmog, Thunderflood. Eu queria dizer desse negócio. Se não tem meu caso, ok. Vai ser logo, vai dá para ir mandar vir o filho da puta, agora estava o outro, estamos a foder fácil. Acho que não chatei ninguém. Que louco. Trufas. Esse é o pior damage dos DPS. Acho que ainda tem que fazer algumas missões aqui.
Olha, nem sequer tinha feito nada, já estou aqui, caralho. Ah, é outro. Só vou destruir. Tá bom, complicado. Veja logo. Veja logo. Agora já, agora. Soulstone, aguenta vivo, aguenta vivo. Tenha Soulstone. Nada, porque tu vai sempre ser assim, não sei o que, é que louca. Ele é puta! Não sei se o. Se o Priest também dá um heal. Evolui. Não. Entretanto, quando está a correr mal, evolui. Poxa, mano, que meu. Eita, meu. Eu não faltam 3 e mais pedaços. É, é. Faltava uma coisa ali para trás. Temos 3 barras de diferença. Já, já, temos quests para fazer. Estava de sempre. Imagina a matar. Oh, muito difícil de clicar. Oh. Oh, porquê que eu não me distanciar no boneco? Não estou contigo. Não estou a sentir nada. O que é? O que acontece? Parece que tira a seleção do gajo. Why? É, estou todo de cara atacado porque está desmota valitária. Tu vejo que o criado da cara não está selecionado. Ah? Clicas em alguma cena sem querer? Se calhar, só pouco. Isto para não dizer que o jogo está bugado, não é? Não posso ser um rager, estou para o jogo. A culpa é sempre nossa. Acho que a culpa é do jogo. Concentradíssimo. Tô. É o pilhado pelo boss. É o boss. Seleciona outro. Acho que isto seleciona tipo que estão mais perto. Tem que ir para o bicho. Será que eles deu outra causa? Depois vão para cima de ti.
Já tem outros? Não deveria estar muito agora. Mais dois. Está a ver os milhões, né? Mais dois, vem sempre dois de dois. Ah, não consigo selecionar o boss. Acho que ele queria tentar mandar o máximo de damage no boss, que eles tinham acabado por desaparecer sequer. Ah, o que é que foi isto? É uma dagger, blacksmith. Uma cintura! Uma cintura! Cintura muito, mas esta cintura é melhor que a minha. E agora vai ser para o outro lado. Nós não tínhamos feito ainda. É isso? Jesus! Sabe o que é que o Priest para lava damage? Sabe, em vez de estar 100%, como tu, está sempre com menos damage. Tipo, o Hog ainda é compreendo que está lá no meio, leva com uma navalha no ar a passar, ou caralho, não sei, sei lá. Já está a 50 de vida. Já? Estou a 50 de vida também. Deve ser cenas deles. Sabes como é que é? Tenho que dar ele a ele, tenho que dar ele a ele, se eu também morro. Não, não é possível. O teu objetivo é só meter o campeão. Sério, não? Eu sei que, pelo que eu percebi, não sei se tenho certeza ou não, mas como nunca joguei para isso também, não, ainda menos certeza tenho. Eu acho que eles têm um spell que troca a vida deles com alguém, mas penso que tem que ser alguém da mesma equipa, Alliance, tem que ser com Alliance e Horde com Horde. Não pode, tipo, ele não pode roubar a tua vida para ele. Por um gajo da Horde para a Lion. Imagina, ele fica para aí 10% da vida e tem um gajo que está na base com 100% de vida, troca a vida. O gajo da base fica a 5 e ele fica a 100. Acho que tem um spell assim qualquer. Um spell primeiro que o outro, sabendo que o outro dá mais damage ao próximo spell. Ao contrário. You know what I mean? Yeah, faz sempre isso. Tem um spell que fica, ganha benefício se usar outro antes, mas eu uso ao contrário, faz assim. Yeah. Sobretudo se tiver em cooldown. Ganha um cooldown, mas eu flow. Não vou.
No cooldown. Vou ter que ver a seguir. My mana is low. É boa, está fixe dos. Dos dwarf. My mana is low. I need mana first. Tu tens spells, mas não sabes jogar? Hã? Tu tens spells, mas não sabes jogar? Que gastam mana? 1% mana é todo. Fixa. Tu já estavas com spells aí que não pudesses usar por causa de mana. Ah. Não, foi agora nesta fight. Eu agora estou a ver. Vê aí ver o que está a fazer. Olha, tens de fazer alguma coisa daquele lado. Já. Yeah. Aqui onde estamos. Tínhamos de fazer aqui alguma coisa, não? Aqui na quadro, já. O gajo perguntou, caralho. São muito gajos neste jogo. Foda-se, eu tenho só os meus Rangers. Old School Boys are coming. Por causa do. Do clássico. Temos que atacar bem. Quem? Okay. Então dá muito heal no gajo, ele está. Tá muito heal esta parte. Puta, qual é que eu vou subir? Uma receita. Mana, fixe. E uma cena que dá mana. Ganhei mais umas luvas, que está melhor do que as minhas um bocadinho, vou lutar. E ganhei, foi uma espadinha bonita. Ah, vou evoluir agora a entregar. Hã? Vou evoluir agora a entregar, depois. Já está. Aí vieram até aqui os guardas para entregar. Então ia dar pai. Não, só vou a meio da próxima. Meu spell, pô. A meio, mas mais 3 barras, como eu costumo. Ui, com o tanque? Não. Good guys, mano. E o PvP está lá, mano. Ah, já meti o meu. Mete. É com o tanque, mano, que acabamos. Opa, só vai nos faltar um DPS. Good guys, bro. Good guys. Não podemos deixar passar os good guys. Tá fixe. Mais quests pra caralho. Time is money, friend. What's up? Keep it real. Não sei se ele diz isso, mas tá bonito. Ele tem umas duas quests aqui. Não aparecem as barras, não é uma barra, aparece uma barra. Uma barra de vida? Sim, mas depois eu vou. Eu seleciono,
E agora, vocês estão a lutar e eu não vejo agora, se eu vejo o meu amigo. Pode ser. Eu vou fazer uma pergunta estúpida. Tens a cena dos... Tenho. O V, clicar no V. Tenho. Cena de... Não, perfeito. Não era uma pergunta estúpida, era uma pergunta lógica. Sim, mas eu sei que sabes isso, por isso não deixa de ser estúpido, mas pronto, podia acontecer de não estás a pensar nisso. Não, mas já, olha, para mim a cena do ar, tá? Se eu desculpas. Como é que, por exemplo... Fica sem espaço, ali já não tem espaço. Como é que, por exemplo, o Hunter... Ainda tem. O Hunter está a levar damage. Só áreas, pelo menos. Eles estão a fazer... Estão a jogar como nós, tanque DPS, e nós é... E ele é DPS. Só primeiro, tem dois? Não sei, mas pelo menos é para isso veio connosco. Pode ser que seja. Suspeito. Deu-me um cheirinho, estás a ver? Cara, não tem razão, né? Há um desses jovens vendo coisas aqui de chat. Hã? Tem um inventário de fogo. Ah. Vem trocar comigo? Tem que fazer um shopping, foda-se. Vou-te dar as minhas para o outro. Tens espaço? Já, já. Então vou-te dar as minhas potes. Dá, dá. Estou out of range. Espera um bocadinho. Vai-te aparecer numa craft. Já, já. Porquê que o Hunter está a levar damas? Quero explicar. O Hunter está sempre a puxar, deixa eu estar, mano, não deixa ele mesmo. Fala sério, mas não fica pedido. Dá só ele lutar. Está tranquilo, mas mesmo se der nele, não risco muita coisa. Vais precisar dessas merdas que me deste, não vais, mano? Para não estar a vender. Não, podes usar se quiseres, depois para essa mana, usa-se. Não, tranquilo, é mais para não vender a... Esqueço o que é para eu não estar a vender. Ah, vendo, mano, não é nada de importante. É mano, é mesmo para ti. Acho que vou dar link para os caldeiros. É verdade. Espaço.
para outra vez. Eu apanho tudo, não apanhas tudo. Sim, mas não tenho apanhado assim tanto. Tanta porcaria quanto isso, não tenho um boé de espaço. Tu não vendeste, é por isso. Ah, pois bem. E agora? E agora, quando acabar esta forma, não tira. Se não for, não vai dar. Eu fui da puta. E eu puxei um. Estou já na vida da cagada. A cena é, os gajos são chatos, a PG, assim. Todo DPS é bom DPS, mano. Foi assim que eu ouvi, meu. Não sei quem é que disse isso, mas alguém devia ter dito isso. Todo DPS é bom DPS. Todo DPS é bom DPS. Todos os micro cálculos do DPS, nem que eu seja healer, é importante, é importante, é importante. Como é que eu não dei água? Calma, não sei, calma, vai chamar aqui o Minage, vai ser o healer. Não! Viste como é que eu posso fazer? Tem dois pets, quem é que tem dois pets? Quem que eu não tenho? Hã? É o Hunter. É visto massa. Não sabiam o que fazer mais. Deixar não, eu meter dois. Pode ter dois pontos, não dá. True story, bro. Zero espaço. O que é que tens? What? Por que vocês foram para trás? Vocês não. Eu não fui. Vamos fazer nós todos. Went the wrong way, that's my bad. Oh, okay. É, sim. Para a direita. Para subir aquela hora, tem um boss. Pisca, pisca. Ah, foda-se. Não sabe o que é acontecer. Ui, vamos ver como é que é. E eu não consigo soltar. Eu não consigo, eu nunca lado pequeno. Mas temos ali um bosta. Sei que tem um dentro de um lago, não é? Tem aquela escadaria grande também. Acho que já estamos aí lá, não? Tem um aqui à direita. Já estamos aí lá, acho que. É, eu ia gerar cá, estava ali outro. Não era este. Don't know, bro, don't know, bro. Sei que tem aquele. Loch Ness, não, o bicho de Loch Ness na piscina, yeah. Na piscina.
Tem aquela escadaria grande que depois vai vir toda a correr por aí fora a atacar. I remember some stuff, bro. I remember. Estou cansado. Estás cansado? Estou a ficar cansado. Já estava aí no início. Aquela cena do cérebro parece que precisa de 2 minutos para começar, para perceber o que é que está a fazer. Quem é que está? Eu trouxe para ver o que é. Ele que resolveu o problema. Está mais que resolvido. É a dar damage. É. Nem deixa a vida do gajo. Eu estou atento às vidas, estou atento às cenas e não vejo muito bem o que está a passar. Nas habilidades dos adversários não vejo. E como não tenho nada de dar as cenas de longe, tenho que ir para a beira para dar isso lá. Quer dizer, tenho um stun. Eu não tenho nada, tenho o Fia. Because I got Hunter. Because I got Hunter. Yeah. Saiu no anel e não posso apanhar. Why, bro? Tá. Não tinha espaço já. Tenho que matar merda, desculpa. Pergunta se alguém tem um mount de vender. Não sei, eles não viram, mãe. Sands consume you. Podem não ter visto no S, mas não sei. A witch doctor? It's the walking the fucking the witch than the doctor. É bruxa médica. E ninguém vai passar, Quê? A gaja usou healing blade, um spell, foi do lento. Ninguém cancelou. Acho que ela já não tinha mais, não. Olha,
Eu a ir ao loot, não gosto de andar na pancada ainda. What? Agora que eu estou a ver que a gaja está com uma lera. Por isso. Caralho, ela quer fazer a propósito e eu nunca deixo morrer. Imagina, ela está a usar uma build super OP, tipo 4 menos vida, mais damage ela dá, imagina. E comigo. E comigo a gaja deve estar toda fodida. Que nunca dá. Está sempre full life, essa puta. Não, não vou dar longe. Não ia dar mais nada, quanto mais longe for, também. Ah, só para o estilo. Agora bonito, um Kamehame do caralho. El Kamehame de mi vida. Esse visto que eu tenho um boneco que ali nem sapo ainda. Dois. E dois nossos, nem sapo também. Dois nossos? Eu vi. Era o tanque e era o. Isso, ah. Vamos ver. Mas. Não sei se tem algum spell para dar para tirar isso. Acho que é o Pure. Não, Pure. Não sei se é o Purge. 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 Acho que é o Purge. O Purge. O Purge. O Purgar. O Purgar. O Purgar. Porquê que eu estou para aqui a cagar nas teclas e não estou a fazer nada? Ah, porque não tinha isso a fazer nada. Não tinha isso a fazer nada. Estava a dar ele aqui, bro. Nem isso. Estava cagando damage. Eu last it. Eu fiquei com ele. Ei, agora vai ser a guerra, bro. Agora que é? Andando para a área para ti. Deixa eu ver o que é que este tem. Thunder Fury. O gajo está. Já foi lá no outro. Olha o outro, foi buscar tudo. Tá, que é isto? O nosso tank, o Arya, tem a arma dele, é um heirloom. Com transmog de Thunder Fury. Ou seja, ele já deve ter. Já deve jogar há muito tempo e deve ter apanhado a Thunder Fury na altura. E agora tenho transmog. Porque eu acho que é mesmo o transmog oficial, não é tipo uma skin de outra arma qualquer fuleira. Como que parece? Que é igual. Vou fazer inspect. E aparece mesmo o transmog Thunder Fury. Acho eu. É, porque para teres um transmog, quer dizer que tens de ter a arma antes, né? Sempre assim. Os transmogs é só com as armas que tiveres. Mas já, não são mesmo iguais. Ao longo do jogo. E neste caso, a Thunder Fury, existe muitas com a mesma aparência. É muito tipo. Existe, sabes que existem armas que têm raridades diferentes, mas que o desenho da arma é o mesmo. Como no itens tem. Mas pronto, como os mais raros. Nem sequer gosto de estar. Tem. Hã? Nem sequer gosto de estar, para ser sincero. Da quê? Vamos perceber. Nem sequer gosto da espada da Thunder Fury. Ah. Nem sabia falar.
É, essa que ele tem. Eu já. Mas mal gola que gosta disso. Gosta da Tada Pig. Ele tem. Tem um bode raras ele. Ainda não fizemos. Autora do clássico. Não aparece feito o boss. Não acabou, dá um chance show. Ainda tem mais chance para fazer no mapa, pelo menos. Não fomos fazer aquele da água. Só o último. Mas ainda faltam dois, pelo menos. I do not have a target. I do not have a target. I do not have a target. Do not have a target. Ai ai. Do not have. Esta porta não devia abrir. Calma, calma, calma. Faltava aqueles. Está o gajo a falar, está o gajo a falar. Se calhar era. Como faltava matar o bicharada. Ei, não aparece. Ei, sargento, não. Puta da bicharada, na cona da tua tia. Eu acho que no final deste vou acabar. Estou a ficar cansado, são 2 da manhã e ainda queríamos falar um bocado. Yeah. Enquanto falamos, então eu vou arrumando a casa. Fazendo cocó, fazendo cocó. Não vai estar a demorar muito tempo esta ainda, mas. Até acabar, já vai ser ainda mais tarde. Parte-me-se já. É, não é grande esta dungeon, foda-se. Onde é que foste? Passaste aí de andar no mount, de repente. Estamos boa de feio, já está a ficar bem estranho. Já não gosto. Estou é horrível. Tu és orlocas, roxo e tudo, e estás todo pingarelho verde, pareces um druida. Horrível, meu. Boa feio. Vamos tocar no gongo, vamos tocar no gongo, mano! Acho que eu não me lembro. Achas que eu não me lembro? Meu Deus. Ui, que está durinho. Aqui um gajo a dar ele. Stop the fucking youth. Boa. Foi a correta lá para abandonar a cena, mas não sei se foi eu, mano. Ups. Aqui um. Ali mais uma cena, Great Healing Ward. É onde ele está? Não sei quem é que está a mandar o puto da malta toda. São eles que fazem. Foi um gajo até lá. O pet está lá para onde? O que é o gajo? E o pet está ali no meio. Só foi rápido aquilo.
Tem que se focar nela primeiro, é mais fácil. Mas ela está no morta, não é mais ele para ninguém. Olha, já tocou no gongo. Quem tocou no gongo? Foste tu, caralho. What? O bicho é mesmo foi. Estou para o morto, bro. 2 segundos. Não, já era comigo. Parece que foi mais rápido. O pessoal precisava de mais pica, se que eu fui chamar. É festa. Eu não fui ao ar com essa merda, porquê? Mais perto mais. Estou perto mais? Acho que... Sei lá, eu não fui nenhuma vez ao ar. Estou sempre a ver vocês aí ao ar. Agora também não fui. Se calhar tenho uma... Distorcionou, vês? Sim, mano. Estou sem mana. I need mana first. Então estamos a apanhar 4 ou 5 minutos a parar. Fui fechar a mão, para fazer este. Este era o Gradzilla. Ai não, Grazriz. E só capas. Eu gosto do meu amigo. Whisky. Olha, só não apanhaste, mano. Apanha a cena. Foste o único que não apanhaste não sei o que, escala ratificada. Se eu estou a beber, é normal. Não, já está. I'm coming. Motherfuckers. Precisa de bank slots. Eu não estou a ir dar ele o gajo. Open the clam. The clam. The clam. Open the clam. Apanha nem, foda-se. Apareceu o que estou a pôr na frente. Arranjei 2 slots porque os gajos vão me dropar 2 itens. Eu tenho que apanhar 2 itens, vá. Eu estou com o feeling que os vossos vão dropar 1 item cada um. Dá-me, eu tenho espaço, hein? Got some space in my pocket, bro. Esses dois, né? Durão o gajo, né? O gajo é um bocado durinho. O gajo, os gajos. Talent. Está feito? Não, falta ali. Não aparece feito no meu mapa. Mas
fizemos, não foi? Tipo alto speed. Já. Mas não aparece, não aparece efeitos no mapa. Não vi no mapa. No mapa ou na quest list? No mapa. Estou a voltar para trás. Aqui para entregar. No mapa, já não aparece sempre feito, mas fizemos o Godzilla e este agora. Hey, how you doing? Este dragão com mount é que eu nunca vi, nem sei nem que é, está visto os cornos que ele tem. Keep it real, real. E grande salto pelo dragão, de 38 para 56 de gear nestas calças. É crítico, mas ganho tudo uma porrada de cenas fixe. Tenho um spell novo e tenho um talent, um PVP talent. Eu tenho tudo desorganizado dos meus itens. Bem, bora lá para a Storm. Que é diferente dos meus skills. É um spell, que dá, não é bem uma aura, mas dá uma cena para toda a gente. É o heroism. Heroism. Increase haste by 30 for all party and raid members durante 40 segundos, mano. Só que uma vez que usas isto não podem ficar... toda a gente fica exaustado e exausta. Manda-me um link e já vai. Isso quer dizer o quê? Que eu estou assim tão bêbado que nem consigo falar? Melhor. Já tens. Não se vê, mano. Pois não, basaste. Eu acabei por clicar. Ah, boa de fixe. Tenho um passivo novo. Quando dou críticos com o meu heal, dá refund da minha mana um bocado. Fixe. Quer dizer, não sei se é novo, mas não tinha reparado ainda neste. E os cenas que eu estava a falar e este. É o heroísmo mesmo. Isto para mim é top. Isto é bom para todos, mas vós fazes essa merda. Quando o pessoal tiver todos a usar pulldowns. Tunca, tunca, tunca. O máximo burst. Heroísmo. Hero de putanas. Agora tenho que metê-lo num cantinho escondido para não estar a fazer as neiras. Okay. Se usar ali já estou a fazer as neiras. Seja um labirinto ali. Uma dagger que vou usar. Vai com este que está a fazer. Heroism! Olha, eu vou no standzinho vender toda a porcaria que tenho para aqui. Já fica feito. Eu já acho que vou sair. Acho que vou sair. Porquê que está a gente morta aqui? Porquê que parece que tem cadáveres, mano? Pô, e não está ninguém a fazer duelos? Quer dizer, estão. Ficaram abandonados. Está pouca gente. Ah, é pronto, mas tem muita pai e gente da horda, deve foder tudo só para o lado. É possível. Este mal também está fixe. O mount. Vamos vender muitas vendedoras e vamos fazer um transmog. Estás a gozar? Quem está a ver disso? Não. O dinheiro todo que eu devo ter gasto com o paladino. Pior que uma droga. Eres pior que uma drogada. Eres pior que uma droga. Ah, as tuas manas, queres, mano?
Não, mano, não é isso que não quero. Oh, parte da boca toda, fala-me como deve ser. É para ti, bebes nisso, bebes quando tu vês para você. Estás bom. Essa humana, mano. Essa humana. Ih, essa humana, mano. Essa humana. Ei, essa mano. Eu ando com uma luzinha à volta, minha volta. Ei, essa mano. Oh, vais devia ter uma lanterna, se calhar, como eu tenho. Hã? Olha uma lanterna, se calhar. Eu vou fechar esta capa da gaja. Onde é que estás, mano? Estás aí dentro. Estou a ver a lanterna. Tenho uma lanterna verde. Ah, na cabeça? Não sei, mas eu estou a deitar uma luz verde à minha volta. Yeah. É a minha volta. E eu volto. Isso, fazia puxados. Nem foi muito, caralho. Álcool, álcool, isso é tudo caralho. Caralho, caralho. Fazia puxados, dizia. Isso, fazia puxados. Trazíamos sacos. Oh. Ah, trazíamos sacos. Trazíamos sacos, querida. Ah. Já está. Siga para o transmóvel. Vou esvaziar o meu saco também, nisto. No transmóvel. Vou metê-la toda nua. Vou esvaziar o saco. Ah, vou esvaziar. Ah. Pois é, mano, era isso que eu ia te dizer. A cena mais importante ainda que o assunto que tivemos ainda agora era. Já instalaste essa merda? Ah, mano, eu pensei em ir desse lado pelo couro, pelo programa do trabalho que partei. Exato. Posso comprar? Não. Pitana de Nojana! Welcome! Como é que queres fazer transmog se não tenho bonecos? Se não tenho nada para fazer transmog? Ah, pois é. Vai ser o transmog mais transmobilifado de sempre. No fundo. Começar do zero. Metê-la de nua, como eu estava a dizer. Podia ficar de uns bonecos para o outro, ficar muito a ser. Quer dizer. Sim e não, porque no fundo, como eu não posso ter mail, quer dizer, posso usar mail, mas eu uso plate no Paladino. Mas houve muito, muito, muitos bons muito bons item plate, mail que eu fui apanhando, mas que não fica com o transmog para as outras personagens. Podia ficar, era fixe. Era yeah, mas não. Trabalho. Se é que eu me fiz entender. Parece que eu não me fiz porra nenhuma a entender. Nem eu percebi. Tá, tá complicado. Tá complicado. Nem eu percebi. Sinceramente. Pá, parece até ter o ganinho estas botas. Ah. Estas estão porreirinhas. Ah, se calhar são estas que tenho a condizer. Ah. Tenho roupa a condizer. Já começa a ter. Os sets, bro. Uau, grande cintura. Grande cintura. Acho muito sexy. A panda mulher também é sexy. A panda mulher é sexy. Tu gostas de mim? Yes, se fosse eu a dizer isso lá no Gando, estava fodido. Disse uma vez que o meu gordo estava lá com as mamas boas. Esquece, fiquei logo com o óculos do estado gordo. Eu gosto de gordos. O meu fetiche, mano. Eu gosto de mulheres, a diferença é essa. O resto. Se eles têm problemas sexuais, é com isso, o resto é com eles. Verdade ou mentira? Verdade, amigo. Ah, caralhinhos. Então é a dor de testículo esquerdo. O testículo. O testículo.
O autoesticulo. O autoesticulo. Estou com um autoesticulo em baixo. E inventámos uma palavra nova. Onde é que está o transmogmano que é que eu fazia também? Follow the leader. Eu já sei onde é que estão os transmogos nas cidades todas. Todas as cidades. Não, por acaso não sei. Descobri esta merda. Por acaso. Foda-se. Tu foste para a catedral para encontrar um transmogo aí. E vim direto para aqui, meu amigo. Já sabias, não é? Já sei, cara. Fui viciadas com mais gajas, tudo nos shoppings. Para a roupa nova. É os Sims, é tipo Sims, mano. Ficar linda. Eu li para o outro dia, teve uma consulta médica. Onde é que é? Quem? Eu li para. E que aquela. Foda-se, está no sítio errado, meu. Okay. É de lá de fora. É, é no exterior, é para o caminho para o barco, a pé. Isto é dito. Ah, até vez aqui a ver no mapa e o coralho, foda-se. Sim. Pô, como é que posso encontrar esta merda aqui? Ai, já sabia de antes, mano. Ai, estão aqui eles, os mesmos, bonecos. Pois. I want to transmogrify my gear. Que é quase nada. Foi. E então, sexta Sofia foi... A Sofia, foda-se. Ela te ouve, estou fodido, mano. Estou como fodes, meu. A Filipa. Tu que disseste isto, não te vi? Foi, mano. A Filipa. Ai, temos um tabardo. Dois. Um avental e um tabardo, no fundo. O tabardo dos Dark Iron. Está fixe, por acaso. Toda nua, só que o tabardo. Já sei como é que vai ser, já estou a fazer aqui uma cena. Agora estou a metê-la toda nua, só que o tabardo. Toda nua, só que o tabardo. Só que o tabardo, só que o tabardo. Ei, fica fixe por acaso. Só que o tabardo, só que o tabardo. Senhora do Celis. A Filipa. Foi uma consulta. Eu estava grávida. Não. E veio. Não. E foi uma consulta e veio. Pronto, é uma notícia. Veio embora, mano. Veio embora e de repente diz-me que queria falar comigo. Veio embora? Tipo, antes da consulta. Antes de fazer. Tipo, a consulta ainda não tinha acontecido e ela veio assim. Não, no fim! Ah. No fim. Veio embora. E eu disse que queria falar comigo. Eu então. Ah. Comprei. Gastei dinheiro. Gastei dinheiro aqui. Mano, enquanto esperava pela consulta, foi para os sites das roupas de gaja. E comprou vestidos, meu. Comprou para aí 10 vestidos. What? E ela, 10 não, vá. 1, 2, 3, 4 ou 5. Pá, precisava dos vestidos. Ok, já estava a dizer há muito tempo que precisava dos vestidos. Sim. Mas foda-se. Preocupes que então, acho que são todas assim. Sabem tá também as a quantidade de vezes que aparece encomendas aqui em casa e nem fazem uma ideia. Oh, comprei mais isto, oh, comprei mais aquilo. Eu não gasto dinheiro nenhum, mano. Tirando a guitarra foi a coisa que eu gastei. Dinheiro e nessas merdas, nada. Tenho roupa, só tenho um pai de mais, só me faltam pai de duas calças, mano. Já bati umas ao lixo hoje, estão rasgadas e o caralho, andando com essas merdas até ao fim, sapatilhas, cara. E ela diz, ai, dá algum jeito, isso aqui ninguém anda com, aqui na praça, tipo, ninguém anda com roupa, compram logo. Yeah. Não dura muito tempo a roupa. É um desperdício de dinheiro. A roupa, pá, consigo fazer um transmog completo, com as cores corretas e tudo. Eu também, mano, já estou feito. Acho que é o mais estás completo aqui. Que tenho. Estás aqui isso, dentro. Falta-me só, estou, mas falta-me só a espada. Estás em um ovo, eu já estou aqui, linda. Eu estou lindo. Eu faço surpresas. Ui, só posso ter daggers, eu. E shields. Nem é swords, é daggers. Não posso, se calhar não apanhei nenhuma diferente, mas...
fixe. Será esta? Com que efeito? Sei com este. Claro, tem que ser este. E o shield, qual é o melhor shield? Veja, ou eu não apanhei ainda nenhuma arma da outra, a não ser as daggers, por isso é que só aparece-me daggers. Ou só posso usar daggers. Tem um shield bem bonito. Bem complexo. Não sei o que eu apanhei. Ainda me lembro quando usava este shield com o paladino. Achava que era tipo boa elfie. Ah, já sei qual é este. Este é o do início. Acho que vou deixar assim. Já está. First save. Já gravei. Já comprei. Nem vi quanto gastei. Estás a ver? Eu fui 40 e tal mil. 40 e tal. Onde é que estás? Não. Estou lá para fora. Estou cá fora. Fazendo inspect. Tens que fazer zoom em mim. Aí tu fazes zoom. Vais achar, era engraçado porque eu tive quase para escolher essa espada. Ou seja, estamos quase com as mesmas cores. Estamos pink. Estamos os dois pink. Are you ready? Vai! Inspect! Uau! Os teus são sempre mais realistas, os meus é sempre fantasia para cá. Porquê? O teu shield combina com o teu cabelo, está fixe. Vai o shield do início. É o único bonito que tem, o resto é tudo shields de madeira, pedra e cenas de Estás linda, estás roxa, estou quase para escolher a tua, essa espada, por acaso. E a minha wand, na minha mão esquerda. Mas tu sabes, isto é a minha build do PVP. Microfone. PVP, não sei como fica. Ah, já está a luzinha. Ainda mais maravilhosa. O semáforo. Vou-te chamar de semáforo. Podia ser engraçado. O nome para uma personagem. Semáforo. Smart. Como é que meteste? Não tinha? Como é que estás a tirar? Vou trocar, gear set. Ah! Ah, mas já está! Não tenho mais haste. Já estás preocupado com essa merda? Foda-se! Vou te começar a foder o corpo mais rapidamente. Eu é a gear score, meu gear set. O que tiver mais, meto. Claro. Ah, no caso já não me interessa para nada. Bem, vamos para o centro. Vamos para o centro-ville. Vamos para o centro-ville. Para o centro-ville. Vamos para o centro e vou desligar depois. Até montado eu vou com uma luzinha. Será que ainda consegues me atravessar? Atravessar, ultrapassar? Uau. Tenho lobo. Vemos. E ainda consegues. Não compensa ter o lobo, afinal. Nunca te compensa. Quer dizer, curtas distâncias, sim. Sim, curtas-te tanto. Vamos pôr dar esta volta toda, what the fuck. Não, ficamos para ir para o meio. Só que o meu demora mais a carregar aqui. Já nem sei se vale a pena ter a... Não sei se vale a pena ter as quests todas que tinhas, mas... Põe-te aí vestido com roupa normal com este metal todo. Specs. O que eu faço com este metal todo? View in dressing room. Fico bem badass, meu. Tem isto, tu sabes que ele é bom. É tudo igual, e mano. É tudo igual. É tipo. É tipo com as tuas luvas quando dizem com o teu vestido, estás a ver? A minha é quase tudo igual. Quando diz quase tudo, parece que já é um set feito. É o único que tem assim tão completo. Os outros têm algumas cenas que combinam, mas não consigo ter completo no corpo todo. Por isso é que eu não escolhi. Entendi. É do teu.
O teu vestido parece um arlumo. É. Realmente é um arlumo que era assim parecido, era? O arlumo de cloth, acho que era assim, dos meios. Mas esse foi o vestido que tivemos quando começamos a personagem, não foi? Como eu e este estilo. Desapareceste, não é que estás? Não sei, mano. Saí. Ah, saí. Queres que eu entre? Está no nível 50. Já. 50. Acabamos em 50 hoje, já está. Cheguei, mano. Tenho a Leonor com 50 e até Edis. Teadis com 51. Teadis. Não está tão bonita a transmog da Teadis. Mas tem um cozinho jeitoso, não é mesmo? Mas ela estava a jogar Elemental. Comecei por Enhance, mas depois fui jogar Elemental. Para experimentar. Qual é que curtiste mais? Os dois. Tanto Enhance como Elemental? Enhance é match os spells nas armas. É, o announcement é mandar porrada com melee. O element é fixe, tem um bocado de tudo. É um bocado de CC, é um bocado de movimento, dar kites, mandar uns slows com um spell instantâneo, depois paras, mandas o teu spell mais forte, depois voltas a fazer kite, a mandar slows, spells, depois de repente vais ter uns resets pelo meio. Pelo menos era mais ou menos assim que eu estava a fazer. A mandar spells de fogo, de gelo, de elétricos. É. Pois, elementos. Pois, foi? Aí para o stream, mano. Putz. Vou fazer um clipe para o stream. Vou meter a. Stream ending. Stream ending. Vou meter stream ending. É isso aí, pessoal.